pick up your phone. No! Say it! Mia! Ilias. Gosh. 6 sinners. Não era para frio! Calma! Vamos lá. Isto está a ver. Vai, Inês. Andamos. Como é que o Londres? É aqui Londres? É Londres, é. Mário, falta sair. Ai, Carolina! Não! Então nem que vamos. Ok, calma, acabamos todas. Estou a pisar Portugal. Ai, para! Vais tirar uma foto. Inês! Para o próximo! Inês! Não! O que? Espera, vou criar. Eu quero ir embora. Deve estar a fazer a Maria que anda assim tão rápido, pá! Está a gravar isto, está a gravar. Está a gravar. O meu barco está ali. Não está. Deixa ver. Está a cuidar. A cuidar. Está a gravar. Se for inteligente o suficiente. Olha o Mica. Grava. Sim. Acho que já. Para você. Tem uma coisa nos dentes? Não. Amarelo. Aqui. Olha, à vossa frente.